Parte 3. Terceira, chá de hibisco. O hibisco não é apenas uma flor bonita, mas também uma poderosa arma contra a hipertensão. O chá de hibisco é conhecido por seus efeitos diuréticos e vasodilatadores, ajudando a reduzir a pressão arterial de forma natural. Além disso, o hibisco é rico em antioxidantes, que ajudam a proteger o coração contra danos causados pelos radicais livres. Siga o canal e comente para a parte 4.